Oi, gente, boa tarde. Tô aqui para ensinar a fazer uma fogueirinha de festa junina. Essa fogueirinha ela é muito simples e muito rápida. Aqui, ó, são as folhas de EVA que já estão cortadas. O que você vai fazer? Você vai pegar uma folha de EVA inteira, ela vem inteira assim, né? Aqui tá faltando uma parte porque eu já dobrei essa folha de EVA e já cortei. Aí o que você vai fazer? Você vai dobrar ao meio a folha e vai fazer sua marcação. Fez a marcação, vem com a tesoura, corta. Aqui fez a marcação do lado aqui, vem com a tesoura, corta. Vai ficar esse quadradinho. Ó, vai ficar esse quadrado. Depois que ficou esse quadrado, o que você vai fazer? Você vai enrolar, vai enrolar ele todinho. Vai passar aqui na beiradinha cola quente, vai enrolar, vai virar esse tubinho, tá vendo? Virou esse tubinho, o que você vai fazer? Você vai montar a sua fogueirinha. A fogueirinha, para montar ela, pode ser a critério. Se você quer uma fogueirinha mais alta, se você quer uma fogueirinha mais baixa. Isso aqui pode ser um enfeite de mesa, que vai ficar muito bonitinho. Enfeite de mesa para escola, ou enfeite de canto. Ou então, se você quiser enfeitar um cantinho, aí coloca lá um caixote. Aí tem a fogueirinha para você colocar no caixote. Aqueles caixotes mesmo de feira que a gente acha no lixo, que o pessoal joga fora. Para enfeitar festa junina, para ficar rústico. Coloca um paninho de chita ou de juta. Coloca a fogueirinha lá para enfeitar. Coloca junto com um espantalhozinho da sua preferência. Tá vendo? Esse tamanho aqui fica legal. E se você quiser fazer ela um pouquinho mais alta, também fica legal. A fogueirinha ainda não tá pronta. Depois você vem com esse papel insufilme. Eu comprei um laranja e um vermelho. Por quê? Depois o que você vai fazer? Você amassa, deixa o laranja no meio e deixa o vermelho por fora. Aqui eu já montei. Aqui, ó. Tá vendo? Amassei, fiz um enroladinho aqui embaixo, grampeei. Aí ele vai ficar assim. Aí você vem, enfia na fogueirinha. Aí aqui você coloca um pinguinho de cola quente e encosta aqui, ó. Aí você, na hora que você colocar na mesa, esse fogo, né, que tá fingindo que é o fogo, não vai sair. Tá vendo? Vai ficar assim, enfeitar na mesa. Ou, se você preferir fazer a fogueirinha mais alta, ó, a gente coloca mais um EVA, no caso que tá imitando a madeirinha, a gente coloca mais uma camadinha aqui da madeirinha. Aí ela vai ficar mais alta um pouquinho. Ó. Eu prefiro assim, mais alta. Mas tem gente que gosta dela mais baixinha. Aí depois é só colocar aqui. E olha que graça. Na mesa. Vai ficar assim. Nossa fogueirinha pronta de mesa. Muito bonitinha. Tá vendo? Espero que vocês tenham gostado. Beijão.